Tá quietinha. Deixa eu ver como é que eu faço aqui. Olha ela me imprensando. Vou botar ela pra fora, vou botar ela de novo. Nego. Eu quero tirar uma foto dela aqui na moto. Tira aqui, Edilson. Pronto, gente, como eu fiz com a outra, farei com essa. Porém, essa eu vou poder filmar aqui. Hoje minha mãe não tá aqui. Mas eu vou fazer a soltura dela, certo? E vocês vão ver que ninguém mata aqui. Não vai nada, nego, cacete. A bichinha vai embora. Tá vendo, gente? Que coisa mais linda. Tchau, viu? Tchau. Com prazer, você tá entendendo não, meu anjo? Ó o rabinho. Foi só outra agora. Foi nada, eu tô vendo ela ali. Cadê? Isso, foi embora, agora foi. Simbora. Natureza aqui pra ela. Natureza aqui é boa pra ela.